A Prefeitura de Duque de Caxias vai revitalizar toda a infraestrutura do prédio, onde funciona um dos polos da Fundação CCERGE, no bairro 25 de agosto. Todo o local passará por obras que já se iniciaram. No polo, serão oferecidos cursos de graduação semipresencial e à distância, além do vestibular social. Todos os professores e funcionários administrativos serão da Fundec, reforçando a parceria entre as instituições. E nós não vamos parar por aí, porque Duque de Caxias é um ponto fora da curva. Hoje nós oferecemos aqui é o maior centro de oportunidades para os nossos jovens e para as nossas crianças. A Fundação CCERGE em Caxias fica na rua Marechal Floriano, no bairro Jardim 25 de Agosto. Prefeitura de Duque de Caxias, unidos pelo trabalho.